Bacabal. Povoado Bacabal. Rosarinho. Rosarinho, 5 de janeiro de 2020. Algodão. Cinco de janeiro de 2020, 14 horas 4 minutos. Algodão.
Baliza, KM134, BR402. Rio Alegre, em Baliza. Sai de Primeira Cruz, agora é Amaro do Maranhão. Município de Amaro do Maranhão. E a vegetação continua a mesma. De cipó. Será que existe animais aí? E até onde vai essa vegetação? Porque aqui é areia, né? É areia branca. Também existe areia preta? Não sei, não é meio. É complicado, né? Amaro do Maranhão. Amaro do Maranhão.
pressa. Atrapalha um pouco aí a filmagem. Você não pode deixar ele dançar aqui, senão você vai parar lá no mangue. Parar lá no lençol. Até ele na reta. Olha o fone lá. De novo. Tá tirando, tá não?
É, o Cômito, a Barreirinhas, capital dos Lençóis Maranhenses. Barreirinha, capital dos Lençóis Maranhenses. Barreirinhas, 14 horas e 7 minutos.
Isso aqui é em Barreirinhas, Maranhão. Barreirinhas. Na região norte do Brasil, sentido São Luís. Ao Piauí. Tem duna aqui, meu irmão. Olha cada pé de caju. Nativo isso aqui, hein? Rio Cocal. Mas não, cadê a água? Agora que é o rio. Cadê o Rio Cocal? Com redes aí, né? Só faz barreira aqui. Só passa milhão. O pessoal quer vender as coisas aí. Toca da raposa.
Minas, Maranhão. Barreirinhas. E agora? Porque tem barro aqui? Porque é Barreirinhas? Legal aqui, Bar dos Amigos. Mudou bem aqui o perfil aqui da BR. Aqui e tal. Barreirinhas, 5 de janeiro 2020. Barreirinhas, Maranhão, Domingão.